profissionalmente falando. O cara mais novo, ele tem toda uma vida pela frente, ele está começando a carreira dele, ele vai fazer um estágio e tudo mais. A pessoa mais velha, ela tem uma preocupação financeira que o mais novo não tem. Então, às vezes, a pessoa já tem um determinado cargo numa empresa, ela já tem uma profissão e tal, e ela regredir para fazer um estágio, por exemplo, financeiramente falando, não vale a pena, vamos dizer assim. Porém, tem outras coisas, por exemplo, uma empresa pode querer uma pessoa mais velha por conta justamente da maturidade, das experiências profissionais que ela teve. Putz, você está fazendo engenharia, lógico, você não é um engenheiro, você está um estudante de engenharia, porém, você já trabalhou em empresa XY, você tem determinados conhecimentos que para mim são muito importantes. Por exemplo, lá na Siemens, empresa que eu trabalhei, eu tenho claro na minha mente que meu chefe queria um cara de programação, de preferência que tivesse feito engenharia elétrica. Então você imagina um programador, um cara que foi programador a vida toda, e aí ele vai fazer engenharia elétrica. Ele vai arrumar um emprego de cara na área de engenharia elétrica? Não, porém, o meu chefe queria um programador que tivesse conhecimentos na área de engenharia elétrica. Por quê? Porque nós éramos uma empresa, trabalhava numa empresa do ramo de engenharia elétrica. Então, aquela bagagem profissional que a pessoa mais madura tem vale muito a pena, é muito importante. Então, você ficar preocupando, eu sou velho, será que eu vou trabalhar? Será que eu vou arrumar emprego? Será que... Meu querido, a sua vida não pode ser um será, a sua vida não pode ser, mas o Brasil está em crise, mas a pandemia, se for assim, você não faz nada.